Querer algum quente? Ou frio? Café? Bebida? Um troço pra animar. Desce uma calaveira. Perdeu. Isso é um assalto, porra. Aí, Zé Malandro, no balcão. É tu mesmo. Fecha a matraca e deixa suas mãos bem à vista. O resto fica todo quietinho, sem nem mexer um dedo nessa porra. Parece que você gosta de ser o centro das atenções. O que é que tu não entendeu quando eu mandei tu calar a boca, porra? Não vai ser a primeira vídeo. Pode passar a carteira. Devagarinho. Como que tu ainda tá vivo? Tô com essa merda de novo? Nunca aprendeu a ficar de olho na concorrência, não é? Já vi muita gente que nem tu. Geral morreu porque eu perdi a paciência. Ah, tá bom. Você tá de caô. Mó pilha errada. Já tive treta com a Maelstrom e a Arasaka. Quem tu acha que é perto delas? Tu vai morrer antes mesmo de puxar o gatilho. Caralho, mete o Delta. Faz séculos que ninguém vem aqui. Agora isso? Cadê a Rua 6 quando a gente precisa deles? Ainda bem que você tava aqui. Pode pedir o que quiser. É por conta da casa. Quero uma bebida. O que você vai querer? Algum quente? Ou frio? Café? Bebida?